Aleluia, vamos declarar que Ele é santo sobre essa terra. Você vai viajando na palavra, você vai aprendendo cada vez mais. Que a palavra
inesgotável. Quanto mais você lê, mais você se sacia e mais você quer. Aleluia. Como o salmista disse: guardei a sua palavra no meu coração para não pecar contra ti. Aleluia.